O verbo da vida é o amor. É a maior lei de Deus. É a expressão de sua misericórdia que nos permite estar encarnado de frente às oportunidades. Oportunidades de recomeço que no passado não conseguimos. Não conseguimos utilizar de forma satisfatória. Olá, meu irmão. Que a paz do nosso grande, querido Meigo Nazareno nos abençoe. Hoje trazemos o livro Curando as Feridas da Alma. O autor é Rafael Papa. E a lição de hoje é a página 81, que tem como título O Verbo da Vida. O amor divino se encontra nas montanhas, nas praias, nas circunstâncias e pessoas que preenchem o nosso cotidiano. Muitas vezes procuramos esse amor em lugares, viagens, experiências, mas raramente percebemos onde fica a real habitação de Deus. Ele habita os corações de cada um de nós, suas criaturas, e se manifesta por meio de leis justas e equilibradas, geradas pelo seu infinito amor. Ele está, pois, no âmago de todo ser, encarnado ou desencarnado. Perante ele somos grandes monólitos, na tarefa milenar de esculpir o amor no íntimo da alma. Os esforços são persistentes, contínuos, vagarosos, a fim de que a cada dia o projeto de sermos criaturas elevadas espiritualmente seja concretizado. Não se cobra, não se exige, não se suplica o amor, ele apenas existe. E quem o tem em abundância oferece aquele que necessita. O amor pode ser materializado, por exemplo, em cestas básicas, em uma simples conversa, em uma prece que emana energias benéficas ao próximo. Um abraço a alguém que caiu na estrada da vida com seus equívocos, a concessão ou o pedido de perdão entre nós e algum desafeto. Muitas são as formas de amar. Muitos são os caminhos que nos podem conduzir ao pleno amor. E cabe a cada um de nós, dentro das nossas limitações, permitir-nos amar mais e mais. Os refrões da vida soam maviosos com amor no coração. Que sejamos parte do processo divino, em que se encontram as criaturas que já amam sem cobrar nada em troca, em um mundo ainda envolto em sentimentos de ódio, rancor e vingança. Apenas sejamos o amor, testemunha viva do Evangelho a brilhar nos recônditos de nossas expressões sentimentais. Sejamos mais, falemos menos, amemos mais, odiemos menos. Bonito. Eita. Uau. Bonito demais. Vamos orar. Ah, Senhor Jesus, Senhor da vida, Maria Santíssima, nossa mãezinha do céu, ajude-nos nos momentos em que tivermos dificuldades, em alinhar nossos pensamentos. Ajude-nos a conduzir as nossas ideias, ou pelo menos a nos concentrar nas coisas boas. Que a nossa atenção seja na construção de uma consciência leve e tranquila, não inquieta. Que o nosso movimento seja de mudar a nós, não o outro. Ajude-nos, ó Mãe, a evoluir de forma um pouco mais leve e suave, a levar ao irmão,
a energia, a alegria, o renovo. Perdoe-se, tantas vezes erramos, pecamos, falhamos, julgamos. Queremos melhorar. Preencha o nosso coração desse amor, mãe querida. Abençoa a irmã ou o irmão que conosco ora, auxiliando também a perdoar, para que façamos como o Pai Nosso. Aí às vezes é tão engraçado, eu tô aqui a orar, né? Aí tipo, vem uma coisa na minha mente e eu lembrei de uma fala de Chico do Pai Nosso, que ele dizia assim, na hora que diz: Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a todos os nossos ofensores. Não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Amém. Pois é. E aí Chico diz assim: o problema não é o pão nosso de cada dia. Olha que lindo. Que fofo. O problema não é o pão, o problema é a manteiga, porque nunca estamos satisfeitos. E é verdade, não é, meu irmão? A gente daqui a pouco está abrindo. Eu ouvi isso uma vez de um amigo querido, amigo que nós achamos amigos, né? Mas não conheço, nunca fui apresentada. Mas estamos referindo aqui a Arthur Valadares, que conta essa história de Chico. Se não foi Arthur Valadares, foi Geraldinho, um dos dois. E ele disse: o problema não é o pão, meu irmão. O problema é que daqui a pouco a gente quer a manteiga e depois não está satisfeito com a manteiga, quer a geleia, quer o queijo, quer o nosso querer. Que possamos ser felizes no muito e no pouco, não é? Um grande, forte abraço, meu irmão. Que Maria, mãe querida, te abençoe, te envolva e te proteja. Que Jesus esteja sempre do seu ladinho. E peça pelo seu anjo da guarda também, que tanta paciência tem com você, não é? O meu, nossa, tem muita comigo, porque eu sou teimosa. Sê conosco, Senhor da vida, hoje, amanhã e sempre. Que assim seja.